Raxa, no primeiro lugar, um dia mais macho, mas eu danque mesmo pela oportunidade que eu vou brindar a minha aqui, de vou participar a vez na Boçang, Dutch Caribbean TV. Vindo para me contestar a pergunta, e três sobre aqui, dois de na Abini, via de uma instância governamental, que está mandando seu empregado na Abini para o curso de public speaking, mas bem para effective communication. Per essere inserita a me con tanti quasi algo di public speaking. Anto, e su di tre che mi era, da un di empleato na e su pareja. Ora la bien promuove les, e la bai cas, convence pareja, pa e bini les. Des assi di Miami con e tre candidato na era con a participare na e curso. In principio, bo mesa te, bo por mira experiencia con tapata hasta emotivo, com hasta lágrima a cor, hasta de mim mesma pessoa, pero de mama de um irmão que tapata presente, com a mira um cambio drástico dentro de you, de um índio que tá super, super shy, com por a para diante um público, trece um discurso assim convincente e assim seguro de si mesmo. A opinião do Beppo, vou apontar a mim, vou apontar aqui que tá a importância de um public speaker, o public speaker tá importante para todo aspecto, de todo terreno, de toda área. De como? Para sombra, é o qual que não assim agora aqui, não tá com a gente na vida. E te ajudava para esta hora para ter que solicitar para uma posição, um cupo de trabalho. E te ajudava se amanhã eu esquecer, para ter que intercambiar com outro gente, de uma reunião, eu vou participar muito mais minha. Mas aí eu encontrei-me com ele, não com nota para nem participar da reunião, por simples hecho que não sabe, quando eu tenho que expressar na mesa. Então, agora que eu vou expressar na mesa, que eu vou estar seguro de na mesa, que eu vou expressar na mesa, bom, então agora eu vou trazer a opinião também diante de uma maneira bonita.